Fala pessoal, aqui quem fala é o Lipe, você está no RP Gameplay. Se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, conferindo aí a fucking senha do dia 15 de agosto. Então bora lá, né galera. Nossa, eu tô arrebentado aqui, mano, 15 de vida só, mano. Cê é louco, mano, deixa eu ver o que eu tenho aqui. Nossa, tô moidão ali, meu. Bora lá então, galera. A senha de hoje é a seguinte: 92 673. É, galera, essa é a senha do dia de hoje. Lembrando que tem vídeos diários no canal, hein, galera. Lives diárias. Bom, então é isso, hein. Espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, deixa um like, se possível, favorito o vídeo. Qualquer dúvida ou sugestão, deixa aí nos comentários, hein. Então, nos vemos na próxima, hein, galera. Valeu e falou!